Fala galera, bom dia, boa tarde galera, tudo na paz, tranquilão. Galera, agora eu vou mostrar pra vocês o setor novo aqui na cidade de Brejo Grande, tá saindo agora. Setorzinho novo aqui na cidade de Brejo Grande da Araguaia, ó. Olha aí, ó. Pouco escondido, mas vai ser um setorzinho muito, muito bom. Tá vendo aí, ó? Aqui nós estamos chegando no setor Bairro Novo. Aqui botaram o nome ainda Bairro Novo, não mudaram, não registraram o nome dele ainda não, mas aqui é o Bairro Novo com cima. Bora subir essa ladeirinha. Olha aí. Tá vendo aí, ó? Esse aqui é o bairro novo que estão fazendo agora na cidade. Olha, agora que já tá tudo asfaltado, ó. Olha aí que lindo. Lugar lindo do mar, né, família? Muito, muito bonito, né? Olha aí, ó. Aqui é o bairro novo. Setor mais novo de Brejo Grande. Bora entrar pra cá. Olha aí. Casa do vice-prefeito. Casa do vice-prefeito. Ele mora aqui no bairro novo. Agora nós vamos virar aqui. Nós vamos virar aqui de novo. Olha lá. Ó. Vamos virar aqui. Aqui é o bairro novo. Tá vendo aí, galera? Ó, o prefeito mexeu aqui nas ruas só mesmo pra mexer, porque parece que ele não vai asfaltar não. Aí a água já tá acabando, ó, a chuva já tá acabando com a estrada de novo. Bora, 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 bora. Olha aí. Eita. E agora? Passar, né? Tem que passar. E aí, galera? Olha o jeito que tá ficando aí a rua aí, ó. Olha o jeito que tá ficando a rua. Tudo na paz, tranquilão. A água tá acabando com a rua. Agora vamos entrar aqui na chácara da minha amiga. É de leu. Deixa eu ver se ela já tá aí. Pra ver. Tá. Aqui, né? Que a chácara da minha amiga de ali. Tá, beleza, vou aí. Aí, amigo, ó. Chaga da minha amiga Vidileus aqui. Aí, galera, vou encerrar esse vídeo por aqui assim. Depois nós falamos mais. Ó, o cachorrinho dela bonitinho. Isso aí, tamo junto. Escreve, curte, comenta, compartilha.